sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Já comecei o dia bem com um cafezinho, né? Ainda tô tomando aqui e vou compartilhar com vocês um pouco da minha rotina. Tenho bastante coisa para fazer aqui por casa hoje. Até banho na minha preta tô querendo dar. Tava esperando chegar o shampoo dela que eu encomendei e eu tinha comprado um outro, mas tá deixando o pelo dela feio. Já peço like de todos e se tiver alguém que seja novo ou nova por aqui, eu te convido a te inscrever, vim fazer parte da minha família e vamos pro vídeo. Já tirei as coisas do café aqui, deixei a mesa limpinha, mas olha só como que tá minha pia. Essas louças ali ficaram tudo de ontem. Algumas é que eu fiz café agora, né? E tenho também que tirar esses tapetes depois para lavar. Acho que mais de perto dá para ver que já estão sujos. Vou limpar o chão aqui também, mas vou começar agora lavando essa louça. Sensação boa, uma pia limpa, né? E vocês têm que concordar que eu sei muito bem empilhar uma louça, olha só. Deixei tudo escorrendo ali e já limpei aqui meu fogão que eu tinha derrubado crepioca. Depois eu vou limpar o chão, como eu falei. Até deixei já as coisas todas arrumadas aqui. Mas primeiro eu vou vir aqui na lavanderia. Eu separei aqueles calçados ali que eu tenho que lavar. Um dos tênis eu vou só limpar, que não tá tão sujo, né? Deixa eu mostrar o tempo para vocês. Tá bem nublado, mesmo assim eu vou colocar a roupa para lavar. Essas que estão aqui eu lavei ontem, eu acho que já estão quase seca. Tem até o urso da Brenda ali, da Preta pendurado que eu lavei também. Aí vou colocar a roupa na máquina agora. Thank you.
deixei todos os calçados escorrendo aqui no tanque. Esse cor de cinza eu tive que limpar com a esponja, porque com a escova não saiu, ainda não saiu tudo, né? Mancha, mas deu uma melhorada. E a minha máquina já parou aqui. Aí eu vou estender essas coisas e vou colocar os tênis para centrifugar. Veio visitar a avó, mas tá gripadinha. Fiz uma cama aqui no sofá, olha só. Coloquei a preta aqui do lado. Tá assistindo ali os moranguinhos. Acho que é moranguinho. Bem deitada aqui, ó, as duas. E o Cauã tá dormindo soninho na cama da avó, olha só. Consegui fazer ele dormir. A Thaís deixou um mamar ali, ela tirou o leite dela mesmo e colocou na mamadeira e eu dei, ele dormiu. A Thaís tinha aqui no banco e eu acabei ficando com eles para ela conseguir ir mais rápido. E porque tá bem frio também aqui em Caxias hoje. E como a Emily tá gripada, é ruim para tirar, né? No caso, no tempo. E nem gravei para vocês, mas já fiz o almoço para nós também aqui, já almoçamos. E agora em seguida, depois, eu vou dar um banho na preta, como eu falei, mas vou esperar primeiro ela voltar para pegar eles. Olha só quem é que acordou. Hã? Dormiu só um soninho, né? Diz oi para as meninas. Diz oi, eu vim visitar minha vovó, meninas. Eu sou o Cauã. Amanhã eu tô completando 4 meses. Eu tô fazendo briga aqui com a minha vovó, meninas. Tem que ser de pé o colo, senão eu choro. Olha só a gordura que tá. Coisa mais linda, né? A boca é igual do meu filho quando era pequeno, mesma coisa. Diz oi. Diz. Oi, meninas. Oi. Acabei de organizar a cozinha de novo. É um ciclo sem fim, né? Lavei a louça do almoço e coloquei um tapete limpo aqui que eu não tinha colocado antes. Aí aqui na sala organizei tudo também. As crianças já foram e guardei a caminha da preta e as coisas que estavam aqui. Agora eu vou dar banho nela. Olha só o tanto de pelo que saiu no banho. Tá se sacoalhando aqui, ó. Eu comprei esse shampoo aqui. É clorexidina. Espero que melhore essa queda dela. Senão vou ter que levar no veterinário de novo, né? Olha só, eu já tinha levado uma vez e ela tinha receitado esse shampoo. Vamos ver se vai melhorar. Eu coloquei o aquecedor aqui, acho que vocês estão ouvindo o barulho, para não ficar frio, tá bem quentinho aqui no banheiro, né, Pretuxa? A mãe já vai secar agora.
limpei todo o meu banheiro aqui, que tinha ficado puro pelo da preta. Coloquei um tapete limpo, limpei bem ali também. Não gravei para vocês porque eu tô toda molhada. Acho que dá para ver, né, minha calça ali. Aí agora eu vou tomar um banho. Tomei um banho antes de me despedir de vocês. Tinha passado um óleo de coco no cabelo para dar uma hidratada. Aí lavei ele. Na verdade, sempre que eu dou banho na preta, eu tenho que lavar o cabelo porque ela se chacoalha assim e acaba respingando água na gente, né? E eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, de me acompanhar em mais essa rotina. Muito obrigado pela companhia. Um beijão e até a próxima.